panqueca de banana da terra com quiabo. Inventada por você ou... Não, a moqueca é muito tradicional, né? Aham, mas de banana, em vez de peixe? De banana também. Ah, é? No Pará, é. Ah, eu não sabia, olha só. Cada lugar, cada região tem uma moqueca meio que específica, né? Geralmente é com frutos do mar, né? Aham. Uhum. Aqui estão os ingredientes já, uhum. Eu achei. Vamos filmar então. O que que vai? Vai alguma coisa de carne ou é vegana? Não, é vegana. É vegana, vegana total. Vegana. Aham. Uhum. Cebola, uma cebola inteira e uns 3 dentes de alho. Uhum. Um pimentão de cada cor, um verde, um vermelho e um amarelo. Uma lata de tomate pelado. Uhum. Quiabo. Quiabo cru. Quiabo cru, é. Leite de coco, a banana e dendê. Bom, aí falta só o sal, né, que eu não vi. Ah, o salzinho tá aqui, né? O sal vai, né? E óleo não vai nenhum, só o leite de coco mesmo. Só vou usar um pouquinho de gordura, vou usar um pouquinho de óleo de soja. Óleo de soja, é, beleza. Pra dar uma refogada. Começar? Ok, pode começar, pode dar partida. Isso aí do lado tem uma farofa aqui? Vai é uma farofinha, é. Vai acompanhar? Vai acompanhar, farofa de alho. Aham. Uhum. Mas isso acompanha bem o arroz também, né? Tem arroz também, arroz branco. Aham, arroz branco, acho que vai bem com a moqueca. Bom, você botou um pouco de óleo e vai... Aí eu vou começar com a cebola e com alho. Aham. Você colocou a cebola e o alho junto aí, né? Coloquei junto. Você costuma botar junto sempre? Não, não quer, depende do prato. Geralmente eu coloco a cebola primeiro, viu? Sim. Mas é como a panela de barro, ela não... Ela não vai conseguir queimar o seu ela alho, ela não né? queima, é, então eu coloco junto. É, também com esse fogo nessa altura, não sei se... É também pra ser baixinho tem mesmo? Tem que dar um gás, né? Eu acho que tem que... Agora foi. Agora apertou o fogo aí, tá bom. Ô Ricardo, isso aí, se tudo der certo, é um prato pra ser feito em quanto tempo? A moqueca acho que uma meia hora, uns 40 minutos, é rápido. É rápido, né? É rápido. O suficiente pra... É, refogar o tempero. E depois... A banana não precisa cozinhar muito, ela cozinha bem pouco. Ah, ela tem que ficar um pouco consistente cozinha também. Cozinha bem pouco, é. Você bota mais no fim, então. Bota no final, a banana por último. Uh-huh. Ah, eu não vi o cheiro verde ou o coentro aí. Ah, vou colocar também. Mas você não falou nos ingredientes, né? É. Eu vou colocar a salsinha que é que eu tenho, eu gosto mais de coentro. Sim. Mas... É, parece que moqueca combina com coentro. Ah, eu gosto muito. Aí eu vou colocar no final, eu gosto sempre de picar na hora, assim. Sim, isso, picar na hora e é a última hora, coisa, né? É. Pimentões. Okay, agora é o segundo ingrediente, mas ó, eu vi que você não refogou a cebola. Não, vez, é só dar uma suadinha nela. Aham. Uh-huh. É, e ela vai ficar crocante? Junto. Não, né? Acho não, que não vai dar, não. Né? Ah, então você só deu uma suada na cebola e já botou os pimentões. Já vai o pimentão. A panela de barro não chega a dar aquela dourada, né? É, assim... mas você teria que deixar uns 10 minutos aí no mínimo, com fogo forte, né? Você vai colocar água também? Depois vai, né? Se necessário, eu vou colocar o molho de tomate, leite de coco, se precisar. Se você achar que precisa, coloca na hora, assim, você vê. A cebola vai soltar água também, né? Gosta de pimenta, Chico? É, se não for muito forte, eu até... Pode pôr, pode pôr. Eu vou botar um pouquinho. Vocês não plantaram pimenta aqui ainda? Plantamos cambuci. Ah, tá. É, cambuci é fraquinha, né? É, cambuci é mais de sabor, né? Do que é picância, bem, né? É mais sabor. Tá só uma pitadinha só. Pitadinha de pimenta calabresa. Calabresa. Ah, isso aí dá pra suportar. Tranquilo. O fogo já deu um grau, né? Ah, melhorou o fogo, agora deu uma acordada. Antes de você chegar, tava bombando, aí, né, na hora que é pra fazer, o negócio... É, fogo é assim. Na hora que a gente terminar o prato, ele vai estar... É, aí vai estar bombando. Usei meia dedo de mão, você também, acho que eu não falei no começo. Não. Mas eu posso botar. Sem semente. Sem semente, porque sem semente. Se fosse com semente, fica mais forte, né? Você já reparou uma coisa com pimenta? É, se você vai comer a comida do dia seguinte, ela fica mais forte com pimenta? Né? Acontece Sim. isso, né?
Acho que fermenta, né? Entrar o molho de tomate. É, isso pode ser feito em casa também, né? Pode, com certeza. Mas esse aí é de lata. Esse é de lata. Esses aí são seus temperos? É. Você tá procurando algum que vai colocar agora? Vou usar uma páprica. Ah. Páprica doce. É isso que é legal na cozinha, né? Veio uma ideia, é. Vamos colocar. Vou usar tipo uma colher de sopa. Então, a páprica doce, ela é pimentão moído, é isso? A páprica é feita de pimentão. É. É. Mas eu não sei se vai a semente, como que é? Você sabe? Por que, que uma é páprica doce e outra é picante, né? Eu acho que assim, pimentão tem muita variedade de pimentões, né? Aqui no Brasil a gente tem os mais comuns, assim, mas tem pimentão que é picante que mesmo. É picante mesmo. Ah, tá. Então acho que tá na seleção dos pimentões, essa certo. Diferença de doce, picante. Os pimentão laranja. É, eu vi uns laranjas bonitos, né? Meio roxo. Roxo? É. Nunca vi roxo. Agora eu vou leite de coco. Leite de coco. Quanto tem aí? Um meio litro? Não, menos, né? Aqui tem uns 400 ml, mais ou menos. 400 ml. Então é uns dois frasquinhos aqui. Isso. Ah, isso. Passa uma aguinha pra... Porque sobra muito no vidro, né? Aí já pode botar o quiabo também. Como que é uma receita bem simples, né, cara? E é fácil de fazer, né? Porque não tem a coisa da carne. Cara, dá pra usar bastante ingrediente também. O que a gente tava falando, geralmente é de peixe, né? Que faz com marisco e tal. Mas dá pra fazer assim com vegetais também, né? A base é a leite de coco, geralmente, né? Tomate, pimentões. Uhum. E o resto? Bom, o dendê... baiana, né? É, a baiana. É. Eu gosto bastante. Também acho que dá uma diferença boa. Você não curte muito, né? Não? Ah, um pouco só. É um pouco. Dendê eu não gosto. Mas você come quando tem dendê? Mas eu como, né? Eu como. Coentro e dendê... É. É, eu conheço. Mas na medida. Na medida. Na medida. Então você vai botar um pouquinho menos hoje, né, Ricardo? Ah, o coentro eu não tenho. Não, o dendê, dendê. Ah, põe na medida dela sempre. Então. Não, foi isso que eu quis dizer. Tira a casca, né? Tira a casca. Oh, mas, Ricardo, eu reparei que você não botou sal ainda ou eu não vi? Não foi. Você não colocou sal? No final só. Mas você costuma botar quando é ensopadão assim, o sal no final? Geralmente sim. Aham. Uhum. Eu gosto de botar o sal geralmente por último. Sei. Pra não salgar, porque ele tá evaporando água e o sal não evapora. Então se você acerta o sal no começo... E vai evaporando água, né? Faz ele ficar salgado. Tá. Aí no finzinho você dá uma experimentada. No final eu boto o sal. Cortar em pedaço não muito pequeno. É legal as rodações assim, né? Pra identificar aí dentro. É, fica bem... Bom, quando você quiser comer a banana, você busca ela aí. Agora é o sal. Sal a gosto. E a gosto do freguês. Aqui tem um arrozinho branco que já tá. Ah, arrozinho branco. Já tá pronto, aí arroz cada um faz o seu. É, do seu jeito, né? Mas eu acho que acompanha bem o arroz branco. Ah, vai bem. Eu tô vendo, você corta tudo na hora mesmo, né? Até a salsinha você vai deixar pra cortar aí na última hora. Agora já dá pra botar já. Porque aí não perde o sabor, né? Não oxida, né? É. Bom, agora nos meus cálculos só falta o dendê. Geralmente não põe muito sal e leva o sal na mesa também. Aí se alguém sente falta, coloca um pouco mais. Né? Agora é a hora. É uma lembrança de dendê aí. Em homenagem à patroa, né?
esquema lá na bola. Ricardo, tá pronto? Tá. Então, você quer... Posso te dar o presente antes de a gente comer? Pode, claro. Pode. Então, peraí, deixa eu catar aqui. Oi. Aqui, ó. Bom, isso aqui é limão cravo, né? Nesse aqui. Que eu não sabia se vocês tinham, porque limão cravo pra mim é preciosíssimo. Com certeza. E a outra, vamos ver se você adivinha o que é. Xirica. Cheira, cheira. Fere a casca. Não vai saber, né? Não. Então, isso aí é laranja de doce. Laranja de fazer doce. Ah. Então, diz que essa aí é a laranja original, da qual vieram todas as outras, né? Sério? É. Então, eu gosto de usar a casquinha dela pra fazer... Dá pra fazer até botar na comida salgada, mas dá pra botar no doce ela também. Ela tem bastante casca ou não? Ela tem uma casca bem uma grossa. Casca grossa. Casca grossa, é. Não, a parte branca é grossa, né? Sim. E aí depois é o que dá o doce, né? O, sim, o, sim. O material do doce. A parte branca. E também as folhas dela, dá uma... Pega ela de fere pra você ver. Ela não tem cheiro de laranja comum. Não tem mesmo. É outro cheiro. Eu já coloquei ensopado, refogado, fica uma delícia também. E doce. Interessante, não tem... Você faz um arroz não doce... Não um cheiro cítrico assim. Não é o cheiro, é diferente, é. Sempre é tão forte o cheiro. É diferente essa daí, é. Aí, obrigado, Chico. Vamos então, pra vocês conhecerem, aí. É. Legal. E aí vocês podem, ela dá muita semente, vocês podem plantar, uh-huh. Fazer mudinha, ah, espalhar show. Pelo mundo afora aí. Show. Voltar às origens. É. Ah, faz um arroz doce, por exemplo, e coloca a folha dessa laranjeira aí, pra você ver. Ah, eu vi que a Cida fez com vocês, não foi? Mas eu não sei... Ah, não sei se ela botou essa folha. É, foi. Foi dessa laranja? Foi. É, mas não sei se foi dessa. Eu não sei se foi dessa laranja, mas... Ela fez, é verdade, agora eu tô lembrando, né? Bom, vamos comer, vamos parar de conversar e vamos comer. Hoje o Ricardo quebrou meu galho e vai deixar eu fazer meu prato, né? Porque da outra vez ele botou um prato monstro pra mim. Ricardo, moqueca é uma das minhas comidas preferidas, viu? Jura? É. Pressão agora, hein? Se tá ruim, você fala? Claro que eu falo. Gente... Olha, não deve nada pras outras moquecas. Não, é especial. Tá certo de tudo. Até o dendê, que a gente pôs pouco em homenagem à patroa aqui. Mas tá ótimo. Tá bom? Tudo tá bom. Legal. Parabéns, Ricardo. Obrigado. Gente, está uma delícia. Vocês que têm alergia a frutos do mar, ou sim, são veganos, podem fazer na sua casa que vai aprovar, viu? Excelente opção. É mesmo. E aí vocês podem variar, quem gosta mais de dendê bota um pouco mais, o coentro bota um pouco mais. Mas vocês viram que ela permite, né, um revezamento de ingredientes, sim, né? Legal, isso, né? Dá pra colocar palmito, fica gostoso. Palmito também. Palmito fica bem bom. Gostoso também. Bom, gente, agora vocês dão licença que nós vamos comer. Tchau, gente! Tchau. Depois de um almoço maravilhoso, que eu não me permiti repetir, embora desse, mas estava muito bom, gente, comida leve, deliciosa. Eu quero apresentar para vocês esses dois que são os donos da Casa Mose, que quem não assistiu outro vídeo, pode olhar aqui no link aqui em cima, a gente fez uma outra receita, isso aqui é que você já aprendeu como é. Fez uma outra receita, o que foi mesmo? Foi o arroz de pato. Arroz de pato. E a Fabi apresentou o trabalho dela, que é... Reiki, massagem, você é uma terapeuta, né? Isso, terapias alternativas, isso. Né? E aqui eles hospedam gente também, vocês têm dois quartos, é isso? Dois quartos que a gente recebe as pessoas, tá no Airbnb. Tá no Airbnb e no Booking.com? Isso. Legal.
E aí eles servem comida aqui também. Se você se hospedar aqui, o restaurante mais próximo fica a alguns quilômetros, né? E o mais perto fica a alguns metros, então... alguns passos. Olha, quem não quiser faz em casa, quem quiser vem aqui comer com a gente, né? Mas como faz em casa? Ah, moqueca, tá certo, é. Então, não, mas olha, com um fogão de lenha não tem. Nesse ambiente, com uma folhinha de bananeira aqui, com essa hospitalidade, não tem. Tem que vir aqui mesmo, gente. Bom, então é isso. Se vocês quiserem conhecer o trabalho deles, né? O telefone a gente vai botar aqui embaixo. Isso. Quer falar de novo? 11 96 3686 e 11 98269 2231. É isso aí, gente. Valeu, Chico. Sempre bom te receber aqui. Obrigado. Igualmente. Energia ótima lá em cima, gente. Obrigada, Chico, mais uma vez. É isso aí, moçada. Fica abelha. É nóis. Família Chico Abelha. Família, vocês são da minha família agora, gente. Agora já era, nascida.